Assistência técnica Cave. Então, galera, tô aqui mais uma vez gravando esse vídeo aqui para dizer a vocês que um amigo me deu esse motor, um ventilador, né? Ventilador, motor fraquinho, ventilador pequeno. E falei, eu preciso de ventilador, fazer uma furadeira de banca, uma furadeirazinha fraquinha aqui para furar algumas coisas, né? E aí, só que o motor roda sentido horário e eu preciso de um anti-horário. Falei, o que eu vou fazer? Olhei, investi os fios, não deu certo, investi o estator, não deu certo, e aí ficou sempre sentido horário. Agora, posso perder esse motor. Aí tive a ideia de fixar ele aqui na bancadinha aqui, a bancada aqui. Tô fazendo a prateleirinha aqui e tal. Como falei para vocês em outros vídeos aí, são tudo aqui de material reciclado, né? E eu faço as bancadas. Aí, como eu já fiz ventilador, fiz essa fonte alimentadora aí, né? Uma fonte alimentadora, não, fonte alimentadora de celular é essa aqui. Celular é alimentar a plaquinha aqui do som, como já tem no YouTube aí, já mostrei para vocês no meu canal. Mas essa tomada que eu fiz aqui, ela é aqui na minha cidade, né, na Bahia. A Bahia quase toda aqui é 220, por exemplo, na minha cidade aqui, Vitória da Conquista, é 220. Então, essa tomada é 220, mas ela tem aquela outra saidinha ali, 110, que às vezes aparecem umas máquinas 110 aqui. E aí, falei, esse motor aqui eu não posso perder ele. Não vou perder. Aí, instalei ele aqui. Às vezes eu preciso estar lixando aí algum contato que oxida, a gente tem que estar lixando, tal. Aí aproveita aqui. E também é um motor fraco, mas não é tão fraco assim. Ele tava faltando, não tava funcionando, né? Aí eu liguei ele, medi certinho, tava bom. Aí fui ver o tal do capacitor. Aí comprei um capacitorzinho, ficou em torno aí de 6,50, parece. Botei e ele funciona normal. Primeira, segunda e terceira. Aí, pelo menos aí para lixar minhas coisas, amolar uma broca, ele dá certinho. Se você localizar aqui o lado certinho aqui, você vai conseguir afiar, quer ver? Vamos lá. Então você não perde o motor de tudo. Para alguma coisa ele serve. Só você ter ideias, né? Botar a sua mentinha aí para funcionar, você vai conseguir um resultado bom com ele aqui, entendeu? Então, olha, já ficou já no jeito, ó. Vamos lá, ó. Olha que luxo, galera. Olha que luxo. Afiadinho. Então é isso aí, galera. Vocês que tem umas ideias de gêneros aí, um pessoal que faz muitas coisas, então deixa nos comentários aí, me dá mais ideia aí, que eu tô aqui para aprender. Tô em fase de crescimento, então tô aqui para aprender. Valeu, galera. Compartilha os vídeos, ativa o sininho de notificações para quando que eu vou estar sempre botando vídeos aí no YouTube. Então vocês deixem nos comentários aí mais ideia para mim, que eu tô aqui para aprender. Desde já agradeço a vocês e até mais.